esposa de Leonardo, após expor traições e mágoas, faz pedido para as mulheres e surge só de joelhos. O sertanejo Leonardo é casado com Poliana Rocha. Ele traiu a mulher em diversas ocasiões. Imagem, Instagram, resumo da notícia. Poliana Rocha afirmou que já foi traída por Leonardo algumas vezes. A beldade fez um pedido para as mulheres. Ela foi flagrada de joelhos rezando pelo marido. Poliana Rocha, esposa de Leonardo, surpreendeu a todos ao fazer um relato impressionante sobre a família e aparecer em flagra do marido. Poliana Rocha, esposa de Leonardo, que é sempre muito discreta na vida pessoal, surpreendeu todo mundo desta vez por ter uma foto íntima só de joelhos exposta para o Brasil tudo. A foto, por sinal, vem a público depois que recentemente a beldade acabou expondo para todo mundo que sofreu muito com traições do sertanejo ao longo dos anos de casamento. Tudo aconteceu recentemente, quando Poliana Rocha recebeu uma declaração de amor do marido Leonardo nas redes sociais em relação aos 23 anos de casamento. Após a mensagem do marido, ela resolveu retribuir a declaração, mas para surpresa de muita gente, acabou deixando claro que já foi bastante traída e teve que lidar com diversas mágoas ao longo de todos esses anos de relação. O fato é que Poliana disse o seguinte sobre Leonardo na ocasião: HJ, completamos 23 anos de casados entre idas e vindas. Passei por decepções, traições, felicidades. Mas enfim, consegui com muitas lutas segurar minha família. Que HJ, para a glória do Senhor, está unida e feliz. Obrigada, meu @Leonardo, por ter me ensinado a ser uma mulher forte, guerreira. Que persevera e crê nos propósitos de Deus. Eu amo você. Número 23 anos de casados. Número não é para qualquer um, disse ela na ocasião, expondo a vida com o marido. Agora, Poliana Rocha dividiu com os seguidores uma nova foto dela, por sinal um tanto íntima, já que foi flagrada de joelhos rezando. O marido tirou essa foto. Goiás News Notícias. Deixando todos vocês bem informados. Curta também nosso canal no YouTube, para que possamos produzir novos conteúdos. E me mandou. Em meus momentos de oração. Dobro meus joelhos, peço e agradeço muito mais. Número tenho comunhão com Deus, disse ela falando do cantor Leonardo. Nos comentários muita gente disse o que achou da foto. Eu procuro sempre agradecer. Minha filosofia de vida é agradecer mais e reclamar menos, disse uma, enquanto outra também destacou: Fino Faustão, que seu amado filho está com reumatismo. Tenha fé que Deus está o amparando e o poupando de sofrimento. Oração de mãe é muito poderosa. Número mães de joelhos, filhos de pé, disse outra para Poliana Rocha sobre Leonardo e a família. Poliana Rocha, esposa de Leonardo, também deu o que falar recentemente, depois que fez um pedido para as mulheres. A beldade veio a público e afirmou que todas elas deveriam se unir em busca de um mesmo objetivo. Inscreva-se no canal para receber nossos vídeos. Deixe seu like, compartilhe com amigos, ative as notificações. Até a próxima.